procurar um bioma onde tem montanha. Eu vou fazer uns itens de pedra aqui que eu já tenho. E se não achar uma montanha, pelo menos eu vou continuar aqui mesmo. Não tem problema. Fazer o quê, né? Olha, tem uma caverna aqui. Caverna essa aqui? Ui, caverna. Não, não é caverna. Que bosta. Mas vamos usar isso aqui mesmo. Pelo menos pra passar a noite, né? Vamos abrir um espacinho aqui. Preciso achar carvão. Vou abrir um espacinho aqui. Vai ser onde eu vou descer. Uau, tem ferro, que ótimo. Mas não tem carvão pra poder esquentar. Posso acabar usando stick. Olha, carvão! Que ótimo. Já vou dormir logo aqui. É, passamos a primeira noite. Opa! Tem lava aqui. Olha que sorte. Ou não, não sei. Talvez essa caverna não tenha sido uma boa ideia ter vindo pra cá, né? Não sei. Aí depende, né? Nossa, só porque eu abri a boca, velho. Viu o carvão. Ok. Não dá carvão, então. Vamos pra baixo daqui, né? Acho que aqui é melhor. Meu Deus. Oi, Creep. Oi, Creeper. Meu Deus do céu, velho. Não, não tirei sorte grande. Caramba, mano. Tem muito Creeper. Eu vou fazer umas espadinhas. Vou colocar uma. Ok. Vou fazer uma. Oxi. Eu vou fazer uma espada. E uma picareta. Já tá de noite, eu acho. Não tá de noite ainda, meu Deus do céu. Deixa eu marcar logo aqui, né? Caso eu morra, eu vou deixar alguns. Não, pera. Eu posso fazer um baú aqui, né? Fazer dois logo. Caso, né? Ô, bosta, eu botei no lugar errado. Vamos abrir um espacinho, né? Aí. Deixar alguns blocos valiosos aqui, tipo ferro, essas coisas aqui. Caso eu morra. Quase. Nossa! Parece que pegou fogo, mano. Como? Meu Deus, é muito, véi! Uf! Nossa! Vou cavar pra cá. Eu acho mais seguro cavar pra cá, né? Quem sabe eu não acho um ferrinho aqui? Aí eu posso fazer uma armadura pra mim. Ah! Só lugar ruim pra ir. Cara, como é ruim explorar uma caverna assim. Eu tô no difícil, será? Eu tô no médio, velho. Isso é médio. Nossa. Ai, que susto! Uma fileira de mobs aqui. Opa. Ah, bosta. Deu merda. Vou morrer. É, gente, eu arrumei a hotbar, tá? Eu sei que vocês estavam passando raiva agorinha. Deixa eu pegar mais meus ferrinhos aqui, né? Já, acho que já acabou já o tempo já de espera do ferro. Ótimo. Fazer uma armadura pra mim. Armadura não. Vou pegar uma capacete. Opa. Ah, posso vir aqui bater neles, se eu quiser. Ui.
agora que tem menos mobs, posso vir. Meu coração. Ok, vamos voltar pra caverna, né? Porque eu morri aqui, se deu pra perceber. Vamos lá. Ó, meus itens de volta. Todo meu XP. Eu preciso cavar um buraco. Continuo marcando território aqui pra não spawnar a bosta dos mobs. Que quase me mataram agora. Muito ferrolhos. Muito ferro. Vamos esquentar os ferrinhos que a gente pegou aqui, né? Depois da batalha que a gente teve. Pelo menos alguma coisa a gente merece, né? Eu já tenho o capacete. Então só falta fazer a. Peitoral. Meu Deus! Bosta. Vou mover a cama pra outro lugar. A cama pra cá. Aí. Bom dia para você, mundo do Minecraft. Fazer parte da armadura aqui. Preciso fazer as botas, né? Deixa, esquece. Peitoral. Vou colocar o peitoral aqui. Enquanto isso, vou esperar o ferro acabar. Aí já faz a armadura, né? É, gente, tô com a armadura de ferro aqui. E, bom, eu espero que tenham gostado desse vídeo, né? Acho que foi bem, bem produtivo ou não. No próximo episódio eu vou colocar uma. Construir uma casa nesse espacinho aqui que eu tenho. Eu só espero que tenha pelo menos uma madeira de pinheiro. E é isso, galera. É isso. Vocês coloquem aí nos comentários o que você quer que eu faça. E talvez no próximo episódio eu também ache diamante, tá? E é isso. Vamos continuar, né? Vou continuar a pegar carne aqui pra nós. Falou. Não esquece de me seguir nas minhas redes sociais, principalmente o Instagram, link na descrição.